A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Moneybox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. O fim trágico do desaparecimento do jovem taxista Jefferson Carvalho Cardoso, de 25 anos, comoveu a cidade de Tapes. Colegas taxistas e motociclistas estão mobilizados em acompanhar a chegada do corpo na RS-717 até a funerária onde será realizado o velório. Já amigos do jovem prometem realizar uma homenagem durante o velório, que deve ocorrer ainda nesse sábado. O corpo do jovem foi encaminhado para a cidade de Pelotas para perícia e deve chegar a Tapes entre as 2h30 e 3 horas da tarde. Esse foi o terceiro caso de taxista morto no exercício da profissão em pouco mais de um ano na região. Alguns profissionais relataram à nossa reportagem o medo vivido por conta da violência. O cara se sente preocupado, né? O cara se sente nervoso diante da situação, da falta de segurança, né? Sabendo que podia ser qualquer um dos taxistas, né? Poderia ser qualquer um, o cara atende chamadas, às vezes até chamada de número estranho, o cara atende, hoje o cara tá mais cauteloso, mas sempre o cara atende algum, né?